um risco versus risco, nossa, um rico versus pobre e na escola. E é bem melhor do que os outros. Ah, mentira! Não fala mal uns dos outros. Coisa feia, gente. Não, tá. Ignora o que ela falou. Ó, nossa, uma é muito coisa. Bom. Mas ela tem piolhos é no coisinha que vocês vão ver. Eu não tenho piolhos, não. Vai ter piolhos. Não tem piolhos. Então, bora pro vídeo. Eu queria ser a pobre. Bora pro vídeo se você gosta de rico versus pobre. Vai deixar seu like. Para de pisar no meu pé. Se inscreve no canal, ative o sininho. Se você tá gostando dos nossos vídeos. E não esquece de compartilhar com seus amigos. É? Então, compartilha também, sua avó. Vamos lá. Bora pro vídeo, gente. Lá, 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 lá. Indo pra escola. Vamos estudar para aprender. Opa. Desastre! Culpa minha. Meu telefone tá ali dentro, mas não tem problema, né? Olha só, meu lápis! Dei essa escola. Você vai comer isso depois? Claro que não. Como não? Mas você tá passando na boca. É batom, minha querida. Batom? Eu já comi batom uma vez. Era um de chocolate que a minha mãe comprou juntando dinheiro. Não, mas não é isso. É batom de pessoa chique, não de pessoa pobre. Pessoa pobre? Chique? Pra mim, você tem cara de mentira. Mamãe disse pra mim não chegar as pessoas feias. Oh. Agressão! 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 Por que você bateu uma foto? Mandar pra ver a cara dela. Ei! Essa é uma colega minha e ela é fracassada, amigo. Vamos se encontrar no shopping depois? Porque eu não aguento mais ficar nessa escola fedida. Ah, peraí, tem uma metida besta aqui. Chamada... Espero que seja você, a metida besta. Qual é seu nome? Ah, eu me chamo Maria Creuza Jubescrelda Maria Sou. É, Maria Creuza Jubescrelda Maria Sou. É Marisol! É Marisol, tá? Confundi. Meu irmão, eu tenho mais 60 irmãos. Um dele é o Júlio, o Caio, o Castro, o Matheus, o outro... Cala a boca! Tem também a Rebeca. Qual é seu nome? Meu nome é Stephanie. Stephanie? Ó. Oh. Eu vi um filme que tinha uma menina que se chamava Stephanie. Ela era muito feia. Eu acho que todas essas Stephanie são feias e metidas. Ei! Olha que pulseira bonita! Não encosta na minha pulseira. Por quê? Porque é de grife e eu não quero mãos sujas na minha pulseira. Ah! Hora do lanche, pessoal! Lanche. Comida! Ai, ai. Ai, meu Deus, você guarda as suas coisas nessa sacola da Sul? Ai, meu Deus, que gente pobre que eu fiquei com a tua.
fosse você. Eu? Não. Não. Eu nunca fiz isso. Que é isso na sua perna? Isso o quê? Parece molhado. Eu vou no banheiro e já volto. Mas eu não tô com vontade!
você não vem aí que eu jogo chinelo. Meu chininho, cadê meu chininho? Vem logo! Tô indo, tô indo. Agora nós vamos fazer uma transformação em você. Ok. Então, vamos. Agora o último retoque, o batom. Abre a boca. Ah! Não tanto. Não. Come. Prontinho. Ai, vou pegar meu telefone. Eu tô parecendo uma perua de novela mexicana. Aqui quem está falando é o diretor da escola. As duas estão suspensas e expulsas da escola. Like! Bonitinho! E vamos lá!